Cheguei muito cedo. Não. Hoje eu tô com muita vontade de comer doce de banana. Nossa, mãe do céu, então vamos comer. Vamos fazer? Vamos fazer primeiro, depois a gente come. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom, e você, linda? Eu bem. Ó, eu tô precisando de carregador pras coisas, porque tem muita coisa hoje. Vixe Maria, pior é tu que vai me ajudar? É eu que vou, porque o Valdomiro não tá aqui. Então tá, então vamos lá carregar. Vamos lá carregar. Hoje tá sem homem na casa. Hoje tá sem homem. Como assim, muita coisa? Muita coisa, você vai ver. Olha lá. Maria. É que tem uns presentes de grego aí pra você. Vixe Maria. Alexandrina, tu não quer olhar as coisas que eu trouxe primeiro? É. Esse aí é presente pra você, presente de grego. Aham. Uhum. Ah, eu quero. Você tá quer? É? Nossa, quero. Tu sabe o que é presente de grego? Presente de grego, quando que parece que é uma coisa boa, mas tem uma pegadinha por trás. Não, mas é bom. Sabe qual é a pegadinha? Sei. Porque isso é tupperware, pra você poder dar sua comida pros outros. Então, menino, mas então, é bom. Então, nossa. Já tá vendo quanto que eu tô esperando que eu vou levar pois de doce, né? Isso aqui tudo? Misericórdia, obrigada. Eu trouxe mandioca pra você. Nossa, e trouxe que bom. Essa aí, ó. Trouxe dois pedaços de mandioca. Nossa, que da hora. Tá linda essa mandioca. Linda. Tá linda mesmo. A banana tá espalhada. Olha que linda mesmo. E aí trouxe também um pouco de tangerina pra você. Nossa, que da hora. Obrigada. A laranja tem que abrir assim no meio. Ó. A laranja você abre aqui assim. Ô Chico, te diga o que você quer que eu falo. Não. Então pode ir abrindo? Não, então é o seguinte. A gente vai fazer doce de banana com suco de laranja. Que tipo de banana é essa? Banana nanica. Nanica. É. Lá na Bahia chamava nanica? Chamava nanica. Tá, e a laranja pode ser qualquer uma? E a laranja pode ser qualquer uma. E a mesma doce pode ser? Mesma doce pode ser. Dá pra fazer. Então, como é que é esse doce? Tira o suco da laranja, põe tipo uma vitamina batida no liquidificador, aí depois queima o açúcar e vai fazendo, mexendo até dar o ponto. Então tem que fazer uma massa antes? Não é massa, é um líquido. Um líquido? É um líquido. Que demora pra apurar, né? Demora pra apurar. Ah, você vai fazer igualzinho aquele pudim, né? É. Horas e horas, apurar, então. Horas e horas. Ok, então é só banana? Só a banana e a laranja. Não vai e açúcar? Vai açúcar. Ah. Você vai fazer um caramel, né? É. Aí queima o açúcar. Mas é pouquinho esse açúcar queimado. Não, uns 2 quilos. 2 quilos? Uns 2 quilos ou 3 quilos. Então vai adoçar bem, né? Vai. Tá bom. Mas não vai ficar doce, enjoar, tipo. Vai dar tempo? Não fica. Tem que botar tempero pra isso? Não, não? Só isso aí. Só o açúcar, a laranja e a banana. Fazia pra vender isso aí, não? Fazia pra comer em casa. Pra comer em casa. Pra comer em casa. Dona Sinhá? Dona Sinhá que fazia. Então vambora, mãos à massa. Mãos à massa. Mãos à obra, né? Mãos à obra. Vamos lá. Bom, hoje nós estamos com uma ajudante aqui, né? Que é a Dona Alzira. Dona Alzira é de onde, Dona Alzira? Sou de Lima Duarte. Minas Gerais. De Lima Duarte. Nasceu em casa de pau a pique, né? De pau a pique. É. De coberta com sapé. Então a senhora, pão de lenha. A senhora é candidata a uma entrevista também, viu? Tá bom. acho que não sei se vai ser hoje, mas assim, quem nasceu em casa de pau a pique tem muito pra contar, né? Ah, tem. Legal. Nossa, nós tínhamos a panela de ferro, nasceu. Panela de pedra. A Ivana também nasceu cozinhava. Na casa de pau a pique. Era? Era. É, Ivana é outra que eu tem. Eu nasci nos braços de parteira. Parteira, né? A Ivana também. Também. E eu achei mais chique os que nasceu de parteira, porque não tem doença nenhuma. Os aqui já tá tudo morrendo, né, Baiana? Não é? Doente. Pois é, Dona Alzira, isso aí é uma coisa que eu também tenho observado. Os mais antigos têm mais saúde. Nossa, que os novos, Nossa, não né? pode nem comparar, né, Baiana? É. Teve uma artista que ela quis ter o parto assim com parteira. É mesmo? É. É bom que ela comece a dar o exemplo pros então, outros, né? Não, ela disse que queria. Não, mas as mulheres hoje não nascem, não. O quê? É travada. No é travada. Tem que fazer cesárea. Tem que fazer cesárea. Ah, é travada. Não quer trabalho. Porque não quer fazer força. Não quer fazer força. Não, não nasce mesmo, é travada mesmo. Ó, Chico, agora eu vou fazendo o suco. Vai fazer o suco. Vai fazer barulho. Vai, só um barulhinho. Ih, a baiana moderna vai fazer barulho. É. Baiana, por que o seu negócio não grita?
O meu é silêncio, o meu negócio não grita. Mas pra mim ele tá gritando. Não, tá muito frouxo. Tá frouxo? Não frouxo nada. Tá. Ele é lento, mas ele é bom, menino. É, nós tirava muito leite, nossa senhora. Olha aí, a filha, tirava leite. Tirava, fazia. Ô, Alexandrino, mas as suas amigas, todas arretadas, hein? Todas arretadas. Todas têm história pra contar, já vi. Ah, tem. Ô, dona Alzira, a senhora lembra como que fazia? A mulher fazia resguardo e dieta quando tinha... 45 dias quando era menino homem e 40 dias, 41 dias quando era menina mulher. Isso, e fazia era sopa de frango. Sopa de frango. Com farinha de, de milho. A avó das meninas capava os frangos. Capava os frangos? Capava comendo. Essa é nossa. Pra, quando era pra dieta tinha que capar? Quando tinha que capar. É. Olha, gente, que trabalho. É, porque não podia comer carne. E como que capava um frango e ele não morria? Não, mas acho que capava e matava, então. Não, capava e ele engordava. Pra engordar. Ah, pra engordar. Pra assar. Não, mas a turma costuma capar mesmo. Tem um jeito de capar. Não, mas o frango é só puxar assim, abrir a bundinha dele e capa, né? Eu não sei como que é. É porque por trás... Essas violências eu não conheço. Eu nunca vi, mas é... Eu sei que a gente não podia dar carne de porca, de não, essa aí não. Era só de macho. E era assado, fazia os capão, pra quando a gente... Ah, então, a mulher não podia comer carne de nada fêmea, então? Não, só de macho. Só de macho. Por isso que dava todo mundo homem. Ah, nascia mais homem? Não. Como assim? Os homens continuavam. Continuava homem. Ah, pros homens não... Entendi. O homem continuar sendo homem. Na pedaço, né? É, pra não faltar homem. Pro homem não ter dúvida no meio do caminho, é isso? É, pra não faltar. Porque agora tá faltando tanto homem. Tá faltando homem. Que as mulheres tá virando. Mulher também tá virando homem. Tá virando homem pra cobrir as faltas, é? As faltas, você tá vendo como é que tá o negócio? Tá bagunçado, hein? Tá. Então por isso, e agora que vai no hospital, aquele de qualquer jeito. E assim. Lembra que te fazia alguma coisa pra proteger a criança? Tipo assim, alguma coisa corrupção? Não sairia do quarto 7 dias. 7 dias. Se não fosse saía. Alguém visitar, não recebia visita. Não recebia? Não. Não tinha um negócio de botar o rosário, uma tesoura enfiada na parede pra proteger de lobisomem? Tinha gente que punha, né, Baiana? É. A sua família não punha, não, isso? Não, minha família fazia muita oração e dormia com a luz acesa. A luz de criosena acesa. Acesa. E não punha de jeito maneira. E fazia muita oração, né? Porque benzia, tinha aquelas orações de benzimento. Hoje tem muita religião, parece que não tem tanta fé. Olha, a senhora falou tudo, viu, dona Zira? É. Tem muita religião e pouca tudo fé. Tudo comércio, tudo comércio. É. E aquele tempo era tudo de graça, né, Baiana? Era tudo de graça, era. Ah, mas cobrava uma reza, não. Não, e as mulheres também não cobravam o parto. A parteira não cobrava nada. Nada, nada, nada. Mas a família dava alguma coisa, não é, dava? É claro que dava. É. Mas e nós éramos amigas, assim, igual eu com a Baiana. A gente tinha que ficar, às vezes ficava lá a semana toda, a parteira. Ficava. Acompanhando, né? Acompanhando. Quando não tinha uma pra sogra, uma mãe. Pra não virar o útero, ela fazia banho. Então, esses banhos era com o que que fazia? Fazia com erva, né, Baiana? Lembra a erva? Arruda. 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 Que mais? Que mais? Queimava com açúcar. Queimava. Cachaça. Algodão. Pimenta do reino pra na hora de fazer o parto. Pimenta do reino? Sabonete virgem. Eu tomei. Pimenta do reino com pimenta. E sabonete virgem, era pra tudo dar virgem. Dor. Aumentar as dores. Pois é, e sabonete virgem. Tá louca, viu? Você que fazia banho, sabonete virgem. O que, que é sabonete virgem, dona Zira? Nunca usou. Você compra o sabonete lá, vai ser usado. Ah, vai ser usado a primeira vez. É. E tem que ser sabonete, não pode ser sabão. É, tinha um sabonete já pra isso. Podia ser sabão virgem. E tomava banho, sabe aonde? Na gamela. Era gamela, porque não tinha bacia. Gamela de madeira. De madeira. Eu fiz muita gamela, Baiana. A senhora fez gamela? Isso, eu tenho saudade até hoje das gamelas. Que madeira que era, lembra? Fazia com cedro. Cedro, né? Aquela meio vermelhinha, avermelhada. E o cedro no tempo do calor, e por isso que as águas estão acabando. Hoje você não vê mais cedro. No tempo do calor, o cedro chorava. Ficava tudo molhado embaixo. Molhado embaixo como? Assim, embaixo da planta?
É. Ou no tronco dele, que era? No, as árvores, as folhas dele derrubava água. Ah, derrubava água. Ele protegia então, né? É. E aí sempre tinha a mina d'água, nascia debaixo do pé dele. Uhum. Será que não era ele que escolhia nascer em lugar molhado, não? Também, né? Não sei. Acho que um segurava o outro também, né? É, porque era muito bom lá. E aí o Sérgio fazia tudo. Chico, vamos lá, Baiano. Pera aí, o que você tá fazendo? Eu vou fazer... Não, não precisa coar. Eu vou fazer aqui, ó. Ah, não precisa coar. Ah, já sai coadinho. Não precisa coar, já sai coadinho aqui. Aí você não vai medir, não, né? Não. Você vai botar... Eu só vou pôr pra... As óleo, mas... É. Meu povo lá não media nada, era tudo as óleo, né, Baiana? É. Acho que não. Quando não mede, é mais gostoso, né? É. Tô falando com o Chico que não media nada. O meu irmão lá... Oi. O meu irmão lá, ele faz... Seu irmão ainda faz isso lá? Linguiça defumada. Ele mata o porco? Mata porco, toicinho, tudo em cima do fogão a lenha. Isso aí é gostoso demais, nossa. É muito bom, né? É. E a senhora ainda faz algumas coisas dessas tipo de comida, dona Zira, de lá? Olha, eu fazia, depois que começou a me pôr eu num regime, parei. Quem pôs a senhora no regime? Eu sou doutora. Eu sou doutor. Eu sou médico, eu só sabe fazer regime. É, você chega lá, não sou doutor, ele tá pior que você. O doutor hoje falou pra mim assim, ele já casou 5 vezes. Eita. 5? Eu tô ganhando dele. É, eu que tô na sexta. Você já casou 6? Sexta vez? Já sei, né? Você tá com sucesso. Eu sou mais sucesso que ele. E agora já tá querendo casar de novo? Esse que vai casar outra vez agora. Vai começar a bater agora? É. E esse liquidificador é novo? Esse não. Esse é da Loy. Ah, da Loy, ela emprestou pra você? Eu emprestei pra ela. Eu emprestei dela. Porque eu tô aqui assim, eu tô assim, Loy, amanhã eu vou querer um liquidificador bom. Aí ela trouxe. Então você traz o meu e leva... Leva o meu e trago o seu. Depois a gente destroca. Ela queria se aparecer. Então, gente, quem quiser dar um presente pra Alexandrina, ó, um liquidificador novo. Pois é. Ai, já cantou, vai ganhar. Forte. O dela tá no fundo. Forte, porque eu... E forte, né? E forte. Ó, não dá pra ficar ruim esse doce. Não, esse doce... Eu posso chupar uma delícia, não tem... laranja, Baiana? Pode. Não tem como ficar... Não, ele não fica ruim, ele é uma delícia. Esse aí já falou mais alto. E aí, isso aí vai pra onde agora? Esse aqui vai pra aqui, ó. Nessa panelinha aí? Pequeninha? Nessa panelinha. Chico. Não quer botar na grande já, não? Não, porque depois eu vou tirar, vou pôr no tacho, filho. Eu ponho aqui, depois eu ponho em outra, peraí. Opa. Tá vendo, né, Chico? Essa papinha aí dá vontade de comer, viu? Né? Não parece aquelas comidas quando de ninguém. Quando era no tempo da mulher, eu roubava essa papinha. Ah, eu acho que eu vou roubar um pouco. Eu tô com desejo dessa papinha. Eu roubava essa papinha aqui, Chico. Eu já fiz muita arte, hoje eu tô maçando. Tá maçanta, né? Tô maçando. Aqui mais, ó. Alexandrina. Deu pra filmar? Deu. Alexandrina, você sabe que eu sou palpiteiro, né? Aham. Uhum. O povo enche o saco, eles falam assim, mas deixa a mulher cozinhar em paz. Deixa a mulher fazer em paz. Não, mas pode. Você tem que fazer, né, alguma coisa em volta da mulher. Né? É. Mas deixa eu te falar, meu palpite, sabe qual que é? Eu sei que você não vai fazer. Esse doce vai ficar bom se você não botar açúcar, deve ficar gostoso também. Já é doce. Mas não fica. É, não? Não dá pra fazer sem açúcar. É? Eu vou experimentar fazer em casa, então. Sem açúcar? Sem açúcar, porque a banana, ela já é doce, a laranja também. Eu acho que vai ficar interessante. Eu acho que você põe... Você quer fazer uma parte, a gente faz sem açúcar. Não, mas aí vai dar muito trabalho pra você, Alexandrina, ficar mexendo em duas panelas. Não, pode... você pode fazer. Mas tá bonita a sopa, né? Tá bonita a sua. E eu já experimentei, tá gostosa também, viu? Ô Chico, pode... Não, eu acho que vai dar muito trabalho, Alexandrina, você fazer duas panelas pra mexer. Uma já é trabalhoso. Não, uma que tem que ficar mexendo. É, porque se espirra também, né? Espirra. Então, não, eu vou tentar fazer em casa depois. Você quer que eu acenda o fogo pra você? Você consegue lá? Já tá tudo arrumado. Já tá arrumado. Me deu fósforo aí. Né? Thank you.
Chico, pode vir. Chico acendeu rápido. Nossa, a grossura do pau que o Valdomiro me... Então, eu quase que tirei esse pau, porque tá muito grande, mas... Não, mas não tem nada, não. Espero que ele vai pegar. Ainda tem que dar uma assopradinha. Tem que abrir aí, aqui. É. Eita, Chico! Como sempre, o chifre. Chico, você vai ficar sem chifre. Bom, agora é queimar o açúcar, queimar, né? Queimar o açúcar, é. Como sempre, eu gosto de rir da miséria. Vai rindo, vai rindo, vai. Como sempre. Eu acho que a gente devia esperar esse fogo pegar mesmo. É, porque tá fumaçando demais. Ainda tá no começo dele. É. Você podia aproveitar, Chico, ali, ó. O quê? Aquele casinha caída ali, você já fazia como entrada ali no baixinho. Aquela casinha caída é muito feia. O povo gosta de casinha caída. Não, mas casa de pau a pique caída, essa aí não. Essa aí é que tá. Só ver aonde tem uma. Ah, mas se ele fosse lá em Minas, ele ia adorar, né, Baiano? Você enfiava lá no Cristo, fazendo as coisas. Ah, Baiano, tô deixando cair o forno. Ah, o forno tá caindo. Por que que você não dá uma rebocada, Baiano? Não. Dá pra fazer pamonha aí. Faça um mutirão, Baiano. Porque vai vender isso aqui, Zina. Vai vender. Ah, mas até o Chico firmar, minha filha. Ele já firmou isso aqui. Pô, não, Chico. Não, mas aqui, ó. Aí dá pra passar. Fazendo biscoito, Chico. Aqui, ó. Eu vim ajudar a Baiana aqui. Biscoito de polvilho. Vamos fazer um biscoito de polvilho aqui, ó, Zina. Vamos. De queijo. Vamos. Mais a pazinha, vó. Mata o Chico, a Baiana aí. Ô. E tem que tampar os buracos. Mas não, não, mas não precisa. Não, eu assei o leitão aí com ele assim. Rachado? Rachado. Assei o leitão com ele assim, Bia. Ah. Não, não precisa. Aí ele não sai a quentura dele, não. Ah, não? Não. Então tá bom, Baiana, de fazer. Ô, Baiana, tu não fica com ciúme dela usar o teu fogão, não? Não. Não, a Baiana é junto, eu ponho ela junto aqui. Então aí vamos... faz aqui e faz lá. Ó. A gente faz aqui comida e faz aqui o... O biscoito. O biscoito. Vamos marcar. Aqui. Faz pra semana inteira, igual antigamente fazia. A gente compra o polvilho, tem um polvilho bom ali no Piretininga, que é uma beleza. Polvilho azedo. É, azedo, aquele que tem cara de índio. E pode comprar o doce pra fazer aquele quebra-quebra. Eu não sei fazer, não. Que biscoitinho de quebra-quebra? Quebra-quebra. Eu sei, Baiana. Só faz com biscoito. Eu já vou. Vamos marcar, então. É que a Baiana só pode sábado, que ela tá liberada do serviço dela. Mas... Cada das crianças, né? É. Aí já tá entelotando o açúcar, né? Tá. O negócio dele é ficar moreno. Ele tem que ficar mais moreno. Moreno é mais gostoso. É, né? Pra ficar igualzinho aquele pudim. É. Igual a calda do pudim de leite condensado, é, né? É um pouquinho, não muito. Olha aqui, ó. Tá quase bom? Tá quase bom. Eu vou tirar ele porque eu não gosto de deixar queimar. Não, vai ter que ficar mais preto que isso, né? Não. É isso mesmo, só? É isso mesmo. Ah, mais pretinho. Mais pretinho. A banana já protege. A banana já protege, assim. Tá, então ela não tá é... Ela tá chorando, coitadinha. Então não é o ponto do pudim de leite condensado. Não. Já começou a espirrar, hein? Não, ele começou a soltar o açúcar. Ah, o açúcar de baixo. É. Que endureceu. Não, porque o texto da calda solta. Ah. Ela gruda quando a gente põe a banana, entendeu? Aí depois ela sobe assim, ó. Ai, que bonita. Levanta a mão. Ah, esse é o açúcar, né? É, aqui é o açúcar. Ah, depois ele vai derreter. Depois ele derrete. Tá vendo? Tá bom. Alexandrina, agora fala uma coisa pra mim. Pode parar de mexer isso aí ou não? Não. Não pode parar. Não pode. Agora tem que mexer, ó. Você vai ficar horas aqui, então? Muita hora. Oh, meu Deus, nós vamos ter que arrumar assunto. Muita hora. Agora tá bom que não tá fumaçando. Aí, olha, o açúcar, ele... Baiano,
Posso falar? Pode, pode, pode. O açúcar, assim, se você queimar assim, você já pega aquele açúcar ali, já entorna assim, deixa. Ele fica duro, depois ele vai partindo todo e não fica... Mas tem que ser açúcar derretido, é isso que você tá falando? Não, não, açúcar seco. Ah, açúcar seco. É. Pra colocar em queimadura, você tá falando? É, se queimar por acaso aqui, a baiana queima a mão assim, já enfia o açúcar. Aí ele deixa em cima, esteja bastante. Aí ele vai partindo. Aí depois que partir, chupa todinho a... Não deixa da... Deixa da bolha, né? Nem boia. Ah. Vou levar lá pra lavar. Tá? Uhum. Olha, Sandrinha, então eu vou ter que ajudar aí, viu? Não, não precisa. Como que não? Não, eu mexo de boa. Aí, oi? Deixa eu ajudar. Não, eu mexo de boa. Eu ficava, eu com 10 anos, ela assim o fogão, assim não, era mais chique. Era mais chique, não era assim, escangalhada. Não, era assim. Ele era chique, que ele tinha forno aqui embaixo. Uhum. Entendeu? Aquelas portas de ferro bordadas. Sim. Chique, pensa num negócio chique. E eu com 10 anos, ela colocava uma cadeira aí, eu subia e ficava lá, né? Às vezes, olha, eu cochilava. Cochilava. Mas fazia. Já queimou muito doce, então? Não, em compensação queimava as mãos. Queimava não as o doce. Porque eu sabia que se eu queimasse o doce, eu apanhava. Então, então você sabia que você podia dormir só um pouquinho? Só um pouquinho. Mas cochilava, passava cochilar, né? Assim. Porque eu levantava, era 5 horas da manhã eu levantava. 5 horas pra ajudar. 5 horas da manhã pra fazer. E ela fazia, tinha vez dela fazia duas tachas. Duas tachadas. Pra levar pra Salvador. Desse doce aí? Desse doce. E esse é o mais que espirra, né? Esse de goiaba. É, o de goiaba espirra. É. É. O de goiaba espirra mais que esse. Mais que esse. É mais que esse. E eu apanhava. Se eu deixasse queimar, eu apanhava. Ô, Alexandrina, quanto mais ou menos foi de laranja aí, você lembra? Foi tudo aquilo, aquela foi tudo que eu trouxe? Foi tudo aquela laranja. Então tem 32 laranjas, uns 2 quilos de açúcar. Não, a laranja não foi tudo, não. Não. A banana que foi tudo, é. Duas dúzias de banana e duas dúzias de laranja e 7 de banana. 7 de banana. Mas pode fazer menos. É, claro. É. Só pra saber ter uma base. É, só pra ter uma base. Pode fazer só uma dúzia, se for uma casa assim, de pouca gente, pode fazer. Porque isso aí vai dar muito doce, aqui não vai? Vai dar muito. Mas ele ainda vai baixando ainda. Que vai ficar menos da metade disso. Vai ficar disso. Menos. Ele não vai ficar isso tudo aqui de doce, não. É, eu sei. Sabe o que eu ia fazer também, se fosse meu doce? Jogar umas casquinhas de laranja aí. Fica bom. Mistura a coisa. Ela não gosta de mudar as receitas. Laranja aqui dentro. Ela não gosta de mudar as receitas. Ah, laranja, uma coisa é uma coisa. É, uma coisa é uma coisa. E a outra coisa é a cozinha da Alexandrina. É a minha cozinha chique aqui. Cozinha chique da Alexandrina. Hoje é São João, é mesmo? Hoje é São João. E fazia esse doce na época de São João também? Fazia, mas lá essa hora eu tava fazendo muita pamonha, muita canjica. Viu? Quentão, licor, de ginipapo? De ginipapo, de abacaxi, de tudo. Licor de abacaxi? É, faz? Faz. Com a casca? Com a casca, é. Opa, esse é um licor que a gente podia fazer também, hein? Também. Cozinha casca? Não. Não cozinha? Põe infusão. Infusão? Não cozinha. Põe dentro da pinga, uma semana. Uma semana? Uma semana. Olha só. Eu dava uma cozinhada no licor de abacaxi que eu fazia. Ah, é? É. Porque aí soltava um gosto meio diferente. Ah, é? É pinga, casca de abacaxi e açúcar. É. Não vai tempero nenhum. Não, tempero nenhum. Mas tu não vai parar de mexer mesmo. Eu não. Senão já era. Eu não confio. Ah, tu não confia. Tem medo. Eu tenho medo de alguém de aqui começar a queimar. Tá. Mas eu quero que tu fique segurando um pouquinho pra eu mexer. Ah, tá. Aqui, ó. Eu vou aparecer. Ah, tá. Tá aparecendo? Aqui, tá aparecendo. Ah, sim. Oi, gente. Tô ajudando a Alexandrina pra ela não se sentir muito explorada. Pois é. Ajuda. Ah. Vai mexendo aí. Ai, hoje, além de ter doce de banana, vai ter abelha defumada com essa fumaça aqui desse fogão.
Ai, ai. Alexandre, vamos inverter as posições. Eu tô gostando de mexer aqui. Vai. Não quer não? Não, tu vai. Tu não confia em mim, é? Não, eu não confio. Ai, meu Você Deus. Vai deixar o doce queimar, Chico. Tu acha que eu vou deixar? Ó, ainda tem um pedação de bala aqui, tem, ó. Tem, mas ele vai desmanchando. Olha só o pedaço. Ele vai desmanchar. Ô, Alexandre, você sabe que eu gosto de cozinhar não, também? Sim, eu sei. É, né? Tá filmando a janela. Um dia você podia filmar e eu fazer. Ah. Não quer? Eu não. Ah. Então tá bom, volta pro seu lugar. Tá, tá. A semana que vem vai fazer com ele? Vai fazer comigo? Ah, se você quiser, Alexandre. Fazer faz. O quê? O que tu quiser. Viu? Faz o mocotó. Vamos fazer o mocotó? Beleza. Vamos fazer o mocotó. Gostei. Ué? É assim que tem que ficar é mesmo? É assim que tem que ficar mesmo. Ele já tá começando a ficar vermelho, ó. É, já tá começando a escurecer, é. Né? Ai, eu fazia isso aqui. Mas sabe que eu adorava fazer? Era cansativo, assim, mas eu adorava fazer essas coisas, assim. Bom, você ainda gosta, eu ainda né, ainda gosto. Alexandre? Adorava não, adoro fazer essas coisas. O povo tá me perguntando, por que que você tá fazendo? Ai, tá fazendo cada pergunta que dá vontade de mandar. Mas eu tenho que ser educada, não posso xingar os outros. Ai, tá engrossando, tá bem, engrossando já, né? Tá engrossando já. Tá vendo como ele tá? Nossa, já tá aparecendo um doce de leite. Já tá mudando de cor, ó. Ele fica vermelhinho, vermelhinho. Ah, ele vai ficar vermelho? Vermelhinho, é. Ó, já passou mais de hora e meia. Então. E aí não precisou tirar, tá vendo que bom? É, porque o fogo tava fraco, né? É, não precisou. Fogo forte, botou isso aí, ele sobe. Ele sobe e derrama. Derrama tudo e perde um monte e de perde doce. Perde muito. É. Mas a gente não tá pra perder, a gente tá pra ganhar. Olha, tá ficando vermelhinho. Viu? Demora, mas é bom e gostoso. Aqui. Vai tempo ainda aí, né? Vai. Eu... Às vezes eu... Ai, quando eu era pequena, ela dizia assim, amanhã, porque ela tinha brejo, né? Ela tinha brejo. Que tinha muita banana, sabe? Na Bahia a gente chamava brejo. Que tinha muita banana. Um lugar que é meio encharcado. Encharcado, tinha muita lama, tinha até caranguejo lá. É brejo aqui também. É, então, chama brejo. Então ela tinha muito, todo tipo de banana ela tinha plantado. Então no dia que ela falava assim, amanhã a gente vai fazer doce de banana, eu digo, ai, vai sobrar pra Alexandria. Vai sobrar pra mim, mexer 5 horas. Não precisa chamar, 5 horas da manhã você levanta, cuida das plantas, porque depois a gente vai fazer doce de banana. Mas ela não fazia só isso aqui no dia. Ela era fazia, muito mais. Era muito. Era sequilho, era não sei o que. Ah, era outras coisas também. Outras coisas. No dia que ela tirava pra. Eu dizia assim, no dia que ela tirava pra perturbar, ela perturbava. Mas foi uma perturbação que ficou na minha cabeça até hoje, né? Falando. Eu gravei todas as receitas da mulher na minha cabeça. Ô, Alexandrina, essa banana nanica não chamava banana d'água lá? Eu não chamava banana d'água. Banana d'água, né? É. É. Eu mesmo conheço banana d'água, mas aqui na São José que é banana nanica. Nanica, é. É. Ele tá vermelhando mesmo lá. Tá, tô falando pra você, ele vai mudando de cor. Ele vai ficar vermelhinho. É lindo esse doce. É lindo e gostoso, olha. Ele parece um vermelho, olha como ele brilha. Se quiser, pode fazer a bala, mas a gente não vai fazer, não. Ah, bala muito tempo, não. Tá demora bom. Muito tempo. Só o doce tá bom demais. É só deixar apurar mais, né? É, é. Pra bala tem que deixar apurar muito. E pôr mais açúcar. Ah, tem que pôr mais açúcar tem pra que bala. Pôr mais açúcar pra bala, é. Ô, Alexandrina, esse doce aí que nós estamos fazendo, de banana com laranja, é. Precisa guardar na geladeira, não precisa? Depois de pronto? Não. Se tiver geladeira, põe. Se não tiver, ele não fica estragado. Demora a estragar, então? Demora a estragar. Demora, porque... Demora o quê? Um mês pra estragar, você acha? Um mês. Se não pôr, não pode pôr colher molhada dentro, nem de boca. Ah, nem de boca, nem tá. De boca. É. Mas então ele aguenta bem. Mas ele aguenta, aguenta. Aguenta sempre. Esse doce, desde o dia que você me falou, me apeteceu comer. Nossa, ele. Nossa, esse doce é muito gostoso. Porque eu sabia que ele ia ficar bom. Ele é muito gostoso. Eu nem experimentei ainda, mas eu sei que ele vai ficar ele bom. Vai. Isso aqui pra comer com bolacha de água e sal. Nossa. Bom, né? E pra pôr no pão, pão de sal. É uma delícia. Fica parecendo uma geleinha. Pra comer com queijo branco também. Nossa, é uma delícia. Até com creme de leite. Creme de leite. Também. É muito gostoso.
Tá chegando perto do ponto já, não? Tá, tá pesando, tá. Começa a pesar já? É, começa a pesar porque já tá, tá perto. Perto do ponto. Eu vou pegar os panos lá pra carregar, então. Precisa, pegue, né? Pegue, pegue, mas não... Pano de prato? É, aqueles panos dois que tá lá. Pode ser tá aquele bom. Lá mesmo. Tá bom. Olha aqui, daqui a pouco eu já vou tirar. Tá chegando então, perto, tá, hein? Tá chegando. Olha, já tá grosso mesmo. Muito, e aqui já tá chegando. Que não tem pão de endurecer mais, só se pôr açúcar e quiser fazer bala. Mas olha a cor dele, tá vendo? A cor tá maravilhosa. Falei pra você que ele ia ficar vermelhinho? Tá lindo ele. Agora eu preciso ver se eu aguento levar ele, né? Não, eu que vou levar, você vai filmar. Ah, tá bom. Aqui tá muito pesado, meu bracinho já doeu. Não, eu levo. Lógico que eu levo. Deixa ali no meio do caminho. Ah, é pro Zulu comer, é? Não, esse aí não pode dar pro Zulu, nossa, não. Nossa, menina, esse daqui, gente, o povo zero. Perguntou assim, mas o Zulu sobreviveu àquela... aquele cuscuz lá que ele comeu? Aquele cuscuz que a gente deu pro Zulu. Quando sobreviveu. Zulu, você é forte. Você tá forte, Zulu. Não só o Zulu, como eu. Ai, ai. E você também comeu, né? Comi. A gente já tava aí, era pra comer. Que o pudim, quem mais comeu foi o Valdomiro. Acho que já vou tirar, ó. Tá na hora já? Tá. Oba! Não, vai dar 3 horas aqui e a gente aqui. Pra tirar do fogo você tira ou não? Você quer que eu tire também? Você já tira. Já. Eu já tiro, então peraí. Vamos lá. Só que eu não posso parar aqui, peraí. Pronto, tá me vendo? Peraí, tu. Vem atrás de mim? Era. Vai devagar que o santo. Mas cuidado pra não cair, viu? Não. Mas eu acho que você tem que passar na frente, então. Ah, você é? vai indo na frente. Tá bom. Vai lá. Olha o doce de banana. Olha o doce de banana. Oh, nossa, eu vou. Esse aqui vai ficar é bom, gente. Eu não sei andar de costa, não, viu, Chico? Eu sei que você não sabe. Vem, menino, vem, menino. Ah! Chegando o doce de banana! Chegou! Ah, nossa, olha o doce de banana! Oh, beleza! Olha que boniteza, gente! Nossa! Eita, falta o queijo! Você não quer. Vamos pôr no tapoé? Já quente assim? É, pode ser. Prefere? Aham. Vamos tirar o doce, ele disse que pode estar limpo. Ah, minha mãe guarda as coisas tudo limpa, viu? Só se tiver uma mosquinha que caiu agora. Não, aqui não tem mosca, não. Não, mas assim, no caminho, né? Aham. Uhum. Ô, Alexandre, nesse tacho aí, você pode deixar pra nós rapar depois, é, né? É, daqui a gente vai raspar. Esse aí que nós vamos experimentar. É. O povo ficou tudo com inveja de nós rapando o tacho. Aquela da pamonha? Nossa, aquilo foi muito bom. Nossa, menino. Eu acho que eles ficaram com água na boca, muito viu? Divertido aquele tacho. Aí, gente, tá servido? Ó. Comida de ontem da Alexandrina. Mas é cozido. É um cozidão gostoso com arroz e feijão. Nossa. É a entrada para o doce de banana. Tá gostoso, Alexandrina. Muito gostoso. Não tá mais dessa. Mas aqui tem muito doce, ó. Toma concha. Toma concha. A concha, mas eu não vou comer a concha. Você come o doce que tá na concha. Ah, o doce que tá na concha. Pra aproveitar, ó, gente. Tamo aí, moçada. Tirando. Depois de um almoço maravilhoso de cozido, olha. A sobremesa. Doce de laranja com banana. Ou doce de banana com laranja. De banana com laranja. Que delícia. Cheiro maravilhoso. Uhum. Olha o gosto. Nossa. Nossa. É bom demais, Alexandrina. Muito. Olha, e é do jeitinho que eu imaginava que fosse. É? Olha, e eu ia falar pra você que ia ficar muito doce, mas não tá, não. Não, não tá. Tá gostoso. Tá gostoso, se mas... eu tivesse colocado mais doce.
Mas olha, eu faria também, eu quero experimentar um dia fazer sem açúcar para ver como é que fica. É. Uhum. Só que aí acho que tem que apurar mais, acho né? Que tem que apurar mais. Tem que apurar mais. É. Mas olha, gente, tá muito bom. Vocês podem fazer em casa, porque banana e laranja é um negócio que todo mundo pode arrumar facinho. É. E façam menos. Não queira fazer igual a Alexandrina, que faz doce pra rua inteira, pra família inteira. Faça lá com 3 laranjas e uma dúzia de banana, que vai ficar uma delícia. É mais rápido também. E aí vai ser mais rápido, né? É. Nossa, bem mais rápido. Coisa boa, gente. Coisa maravilhosa. Que delícia. Olha, gente. Olha, comendo doce de banana. Não dá vontade de parar, viu? Mas é muito doce. Puro já tá bom. Não precisa de mais nada. Ele é perfeito sozinho. Sozinho. Doce autossuficiente. Não precisa mais de ninguém pra ficar bom. Nossa. Olha, quem vai comer? Quem vai comer isso tudo? Se eu comer mais, eu vou ficar com sono. Afinal. E eu não quero dormir, não. Porque ainda tem que dar um abraço no cheiro. Você vai comer. Você... Ei. Oi. Se você comer, você vai ficar com sono, tá com diabetes? Não, mas acontece que pra mim, assim, se eu como muito açúcar depois do almoço... Ah, tá. Não tem diabetes, não. Não tem diabetes, não. Eu não, eu como. Mulher, tu vai comer mais? Eu vou. Ela é ela, ela pode. Eu tenho que... Eu tenho que manter a forma, ela não precisa. Eu não. Eu já tô bonita na vida. Vai fundo, então. É que eu sou exagerada. É. O meu prato é de pedreiro. De comida de pedreiro. E o doce também. Também. Então, você viu o tanto de cuscuz que eu comi de manhã? Eu vi, é. Ele é um monte de cuscuz com leite. Coisa da Bahia. Alexandrina. Ah. Tem o mundo inteiro que está querendo seu abraço. Oh, obrigado, gente. Dá um abraço pra eles. Não, mas dá. Oh, tchau. Opa. Ah, dica. Tchau, gente. Comemos, fizemos doce, já almoçamos. Estamos felizes. Estamos felizes da vida. Nós somos felizes.